Vanessa e Thierles não param de sorrir e paparicar o pequeno Eduardo. Quando eu peguei ele lá no hospital, nossa, foi uma emoção muito grande. A gente vai cuidar dele com amor e muito carinho. Do momento em que foi levado pelo falso assistente social até ser resgatado pela polícia, o recém-nascido passou 24 horas longe dos pais, um período marcado por desespero e orações. Depressão, fiquei louca, louca, fiquei. Dormiu. Eu andava de um lado para o outro procurando meu filho. Foi desesperador, porque a gente sabia que perdeu um filho assim, do jeito que foi perdido. E o cara tirou o filho da minha mão e levou ele embora. Foi desesperador. Ontem à noite, Vanessa e Thierles mal conseguiam falar sobre a emoção de receber o filho de volta. Eu tô tão cansada, sabe? Tô feliz de ter achado meu filho. Hoje, Vanessa contou por telefone para a mãe que mora em Brasília o que havia acontecido com o terceiro filho. Graças a Deus, ele tá bem. Ele tá tendo a sorte que ele tá sendo bem cuidado. Eduardo foi localizado pela polícia na casa deste pedreiro em Campo Verde, Cariacica. Depois de preparar tudo, até o berço, Anildo achava que tinha se tornado pai do primeiro filho com a mulher que vive há 2 anos. O pedreiro só não sabia que o recém-nascido que apareceu em casa havia sido tomado de outro casal. Eu achei que era meu filho. Achei que cuidei com todo carinho, igual um pai mesmo cuida, entendeu? Tudo você viu, vocês foram lá e viram tudo certinho, não tinha como. E agora? Agora, para sair da mente da gente uma coisa dessa é difícil, né? A polícia prendeu a mulher de Anildo. A comerciária Soleli de Souza, 40 anos, é suspeita de tramar o plano para tomar o filho recém-nascido deste casal, que mora em Córrego do Tema, zona rural de Vila Valério, norte do Espírito Santo. Aos jornalistas, ela não comentou a acusação. Você disse para o seu marido que estava grávida? Está arrependida? A polícia investigou e descobriu que o desempregado Flávio Sampaio Ferreira, de 24 anos, foi quem se passou por assistente social para levar o recém-nascido. Ele também foi preso e disse que foi chantageado pela comerciária para que conseguisse a criança para ela. Eu fui obrigado por entregar o neném para ela, ué, porque ela precisava do neném. Quem? Ela aqui. Por que ela precisava do neném? Ela falou pro marido dela que ela tava grávida. Ah, e por que você fez isso? A troco do quê? A nada, ela tava me chantageando, eu precisei entregar. Ela te chantageou com o quê? Ela me chantageou, falou que se eu não arrumasse nem pra ela em devido período, que poderia acontecer alguma coisa comigo. Ela... Que coisa poderia acontecer com você? Eu não sei, ela não falou. Ela te ameaçou de morte? Ah, praticamente sim. Desde que nasceu, no dia 20 de janeiro, Eduardo ainda não esteve em casa. Os pais agora voltam para o interior com ele, sem qualquer ressentimento com a cidade grande. Mas com uma lição. A gente tem que prestar atenção nas pessoas, né? E eu confiei nele, achando que ele era uma pessoa boa mesmo. Porque em nenhum momento eu desconfiei dele.